hoje, sexta-feira, a gente está fazendo uma coleta em 12 pontos da cidade de Maringá para a gente ver qual é a qualidade da água que o maringaense está tomando. Via de regra, quem fala que a água de Maringá é boa é a própria Sanepar. Então nós contratamos aí através de uma parceria com a OAB, e nós é que estamos pagando, né? A OAB não solicitou, uma empresa, um laboratório terceirizado, e hoje estamos procedendo aí 12 coletas de água na cidade de Maringá para ver se a água de Maringá tem agrotóxicos, se ela está boa para o consumo, se não está.